A Jandira Fegali, pela minoria. Senhor presidente, colegas, volto a essa tribuna agora me concentrando um pouco mais as preocupações, me concentrando nas preocupações agora vinculadas a essa questão da Petrobras. Particularmente porque é uma polêmica que está estabelecida nos meios de comunicação. Muita gente nos pergunta opiniões, obviamente darei aqui opiniões iniciais, muito baseadas na construção que temos feito dentro do nosso partido, das entidades que se preocupam com esse país e também de dois mestres que no nosso partido têm construído durante anos opiniões muito sólidas e densas sobre a questão energética, sobre o desenvolvimento nacional, sobre o Estado brasileiro, que são Haroldo Lima, que presidiu a Agência Nacional do Petróleo, e o professor Hildo Sauer, que é mestre da USP, em relação à política energética brasileira. E é bom que se diga que a Petrobras, durante toda a sua existência, nunca assumiu, até o governo Michel Temer, até a existência de Pedro Parente na presidência da Petrobras, nunca exerceu a política que hoje é exercida da chamada PPI, essa política de preços que é desenvolvida pela Petrobras. Uma política que, na verdade, vai destruindo essa vinculação da Petrobras com o seu papel de uma empresa nacional que desenvolve uma política, como diz Haroldo Lima, do poço ao posto. Uma política verticalizada de uma empresa que, desde a sua intervenção na inovação científico-tecnológica, de ser uma empresa respeitada no mundo inteiro pela sua capacidade de inovação, e de ir para dentro das águas profundas, fazer o que ela sempre fez, explorar petróleo de forma inovadora no mundo e ter a sua cadeia de inovação, de produção, de refino e de chegar até o posto na distribuição em qualquer canto desse país onde nunca faltou o combustível do petróleo e dos seus derivados. Petrobras é uma empresa voltada para o desenvolvimento brasileiro. E, ao mesmo tempo que ela joga, sim, no mercado de ações, ela também tem o seu segunda perna, que é entregar aos consumidores, seja os caminhoneiros, o gás de cozinha, lá a dona de casa, também aqueles que usam a gasolina, o óleo diesel, todos aqueles que dependem dos seus produtos, mas também tem uma terceira perna, como diz o professor Hildo Sauer, que é o dono da Petrobras, que é o povo brasileiro. Que, portanto, a Petrobras, entre o valor da sua produção e o preço do barril, ela tem um excedente. E esse excedente se volta para a produção de políticas públicas. E foi assim que os nossos governos, inclusive de Lula e Dilma, trabalharam junto com este Congresso. Leis, e junto com Haroldo Lima na ANP, leis de regulação, que levaram o Fundo Social do Pré-Sal, depois de descoberta, essa grande descoberta mundial, a apostar intensamente em políticas de educação, de saúde, de ciência e tecnologia, de infraestrutura, de meio ambiente. É essa terceira perna que parece que o mundo de hoje desconhece aqui na política brasileira. A política brasileira desconhece os efeitos fundamentais do papel da Petrobras nas políticas públicas. Parece que essa parte ficou esquecida. E depois de Pedro Parente, com essa destruição desse tripé, nós só estamos hoje servindo ao primeiro item, que é o capital financeiro. Só importa hoje ao mercado, a Petrobras, para encher de dinheiro aqueles que apostam nos investimentos. Na Petrobras como a grande produtora de dinheiro, de acumulação. E essa não é a nossa visão. E a partir dali, nós passamos a ser uma empresa
que perdeu a sua verticalização. Foram vendidas as refinarias, nós não temos mais como compensar o desequilíbrio internacional quando oscila o preço do barril de petróleo, a gente não tem mais como compensar com as outras empresas, como as refinarias, a nossa distribuição, e a gente fica à mercê do que o mundo faz com o preço do barril do petróleo. Nós não temos mais como interferir, inclusive, nesse preço, nesse valor. Nós não somos mais uma empresa que interfere no mundo, no mercado internacional. E, nesse sentido, nós ficamos reféns. A Petrobras ficou refém desse mercado internacional. Nós estamos exportando petróleo cru e estamos importando tudo. Aquilo que produzíamos aqui a preços baixos, como ficou no governo Lula e como ficou no governo Dilma, o preço agora sobe, independente da nossa vontade. E aí o gás de cozinha vai lá para cima, o preço do combustível vai lá para cima, a Petrobras agora teve uma queda brutal de valorização no mercado. Por culpa de quem? Por culpa da política desses governos de Michel Temer para cá e principalmente agora no governo Bolsonaro. O aumento de preço foi absurdo dos combustíveis para o consumidor, para a dona de casa do gás de cozinha. E agora criou-se um fato, tira-se um presidente para colocar o general. Não é general Peternelli? Tira-se um presidente para colocar um general. Qual é a questão? O que significa isto? Vai mudar a política? Me parece que não. Essa que é a questão. Se houvesse a troca para mudar a política, o conjunto dessa política, mas não é o que está anunciado. Então não nos importa a mudança de nomes, nos importa a mudança da política. Nos interessa a recuperação da empresa com o seu papel de financiar o desenvolvimento nacional brasileiro, de reduzir o preço dos combustíveis ao consumidor, de fazer colocar os recursos nas políticas públicas de saúde, de educação, na infraestrutura, no meio ambiente, na inovação científica e tecnológica. Nos importa uma empresa que tenha seus ativos funcionando, que as refinarias existam para o Brasil, que a gente recomponha o seu preço baseado numa empresa verticalizada e que tenha respeitabilidade e interferência no mercado internacional. Nos importa uma empresa que jogue pelo Brasil, que decorra dela as cadeias produtivas que sempre dependeram dela, em todas as áreas, inclusive na indústria naval, no setor de marinha mercante, que sempre dependeram dessa Petrobras. Essa Petrobras que lida com fertilizantes, que lida com biotecnologia. Cadê? Cadê a Petrobras Biocombustíveis, que funcionava a todo vapor? É essa Petrobras que nós precisamos e queremos, que está sendo destruída pelo governo Bolsonaro e que vem sendo destruída desde o governo Michel Temer. Então não adianta trocar nomes, nós queremos é que troque a política e queremos a nossa Petrobras de volta. E junto com ela, as estatais estratégicas brasileiras. Esse país precisa de soberania, precisa de investimento do Estado brasileiro, precisa manter os seus empregos, precisa manter um desenvolvimento que depende sim de investimento público. Ou nós achamos que é o mercado que vai levantar esse país? Ou nós achamos que vamos ficar submetidos ao capital financeiro? Esse capitalismo de hoje, que só quer saber do capital financeiro, nos leva sim à desregulação no mercado de trabalho, nos leva a ficar miúdos, pequenos, desrespeitados no mundo. O Brasil precisa se soerguer a partir do seu Estado, a partir dos seus trabalhadores, da sua inteligência, da sua ciência. Nós precisamos virar um outro Brasil. E eu espero sinceramente que com o levante do povo brasileiro, que com a inteligência brasileira, acreditando na ciência, acreditando no seu povo, nós voltemos a ser um Brasil respeitado lá fora. Porque hoje nós somos motivos de deboche. Nós hoje somos muito pequenos diante do mundo, diante do olhar do mundo. Nós não conseguimos hoje nos impor, porque o Brasil hoje nega tudo da sua história, da sua inteligência e daquilo que o povo brasileiro tem o potencial de ser. O povo brasileiro há de se levantar nessa onda que a América Latina voltou a fazer e a reconhecer que os governos democráticos populares
são os melhores governos e nós voltaremos a ter essa possibilidade no Brasil e eu sinceramente acredito nisso. Muito obrigada, presidente. É muito mais duro do que o que nós estamos falando. Deputada Thalíria Petrone, pela liderança do PSOL. Presidente, queria aqui dizer o quanto escandalosa...